Nesse vídeo aqui eu vou revelar para você toda a verdade sobre o Roney Cap, se realmente funciona, se ele aumenta mesmo o tamanho do meninão, se vai melhorar ali as suas ereções, se vai aumentar suas ereções, retardar a ejaculação precoce, porque é um vídeo que muitas pessoas têm tabu ainda, não querem falar desse assunto. Eu decidi aí colocar o meu rosto aqui no vídeo, porque eu estou utilizando ele por 3 meses e eu vou falar para você como que ele funciona, se funcionou para mim, se eu tive efeitos colaterais. Vou te ensinar a maneira correta que você deve utilizar para você ter resultado e depois de 3 meses se eu conseguir ter resultado bacana, beleza? Mas antes de começar esse vídeo, eu já quero te alertar de um golpe que está acontecendo com o nome do Roney Caps, né? Não é que o Roney Caps ele tá aplicando esse golpe. O que está acontecendo? As pessoas estão tentando comprar, compram e não recebem nada. Mas não é o problema com o fabricante. O problema é que ele está sendo muito procurado, muito pesquisado. As pessoas querem comprar por saber de alguns resultados. E os golpistas começaram a clonar a página oficial. Eles fazem idêntica mesmo, clonam a página igualzinho do Roney Caps. Na hora que a pessoa compra por trás do anúncio, era um golpista, tá? Antes que você me peça ou me pergunte, eu já vou deixar o link aqui na descrição do vídeo de onde eu comprei o Roney Caps oficial e também fixado no primeiro comentário, para você evitar de ter uma dor de cabeça e de perder o seu dinheiro. Bom, dados esses alertas importantes que eu considero muito importantes para você já não perder o seu dinheiro, bora pro vídeo, eu vou tentar ser o mais breve possível, mas que você entenda de uma maneira geral como que ele funciona, tá? Ele é um suplemento alimentar 100% natural em cápsula, tá? Então, ele vai agir de dentro para fora, você vai ter que tomar ele. É diferente daqueles gelzinhos milagrosos que as pessoas falam que muitas vezes não funciona, que você tem que ficar passando ali, muitas vezes causar irritação na pele, alergia. E por ele ser 100% natural, ele não tem nada de químico nem sintetizado na composição dele, que não vai te trazer alergia. Por exemplo, eu sou uma pessoa muito alérgica, eu tenho que tomar muito cuidado com o que eu tomo, o que eu passo no meu cabelo, principalmente algo que eu vou ingerir, né? E depois de 3 meses, que igual eu tô fazendo esse vídeo aqui, eu não tive problema com saúde, tá? Não me deu efeitos colaterais. E assim, por ele ser 100% natural, a Anvisa já fez vários testes, tá? Então, a Anvisa é quem libera os produtos brasileiros aqui, então ela faz teste rigoroso. Pra quê? Pra garantir que não vai fazer mal pra pessoa e garantir também que se aquele produto ele faz efeito mesmo que ele promete. Porque se for uma enganação, ela já barra ali na hora, beleza? E me passou confiança e eu decidi fazer a compra. Por que que eu decidi ir atrás de um produto desse? Eu já sou casado há 3 anos, tá? E há 4 meses atrás eu comecei a ter uma crise de ansiedade muito forte e desencadeou alguns problemas, tá? De sobrepeso e tudo mais, que estava comendo demais. Mas o principal foi na minha vida sexual, tá? Eu não estava mais tendo desempenho ali, eu não conseguia ficar ereto, pra falar bonitinho aqui pro YouTube não bloquear esse vídeo, tá? Eu não conseguia ter ereções com ela. E a gente não tem problema, nunca teve problema de relacionamento, a gente se dá muito bem. E eu comecei a me sentir muito mal com isso. Porque por mais que sua parceira não te fale, ou seu parceiro, independente de quem você tem de parceiro, você sabe que não tá agradável, que não tá legal. E eu comecei a ficar muito ruim, né? Eu não queria, meu objetivo maior era ter uma ereção forte para conseguir ficar com ela. Tem pessoas que têm outros objetivos, quer ficar com um meninão maior ou retardar a ejaculação precoce, beleza. Depois de 7 dias útil, chegou na minha casa, depois que eu vi essas informações que eu falei para você, da Anvisa, tudo mais, chegou, depois de 7 dias úteis, mas não passa de 10, tá? Dependendo de onde você mora. Eu moro no interior de São Paulo. E a maneira correta de você utilizar esse produto vai determinar se você vai ter resultado. Porque como eu falei, ele é muito testado, mais de 3 anos aí só de estudo, de fórmula e tudo mais, até chegar no mercado, no consumidor final. E a maneira correta de você utilizar são 2 cápsulas ao dia, tá? Então, não pode ser 3, não pode ser 4, não pode ser 1, não vai exagerar, porque tem que ser da forma que o fabricante fez. Então, eu tomo 2 cápsulas ao dia, eu tomo 1 de manhã e 1 à noite, e é o suficiente. Falando de resultado, que é o principal, né? Como eu prometi que ia falar nesse vídeo aqui. No primeiro mês, eu já senti uma diferença legal, tá? Já senti uma diferença bacana ali, até a vontade que você fica ali, o apetite. Ele melhora, além de dar ereção, ele melhora o apetite. Você fica com mais vontade de ficar com a pessoa ali desejada. E se você é mulher, tá vendo esse vídeo e quer presentear alguém, não tem problema nenhum também, porque a gente tem que quebrar esse tipo de tabu, beleza? E pra minha surpresa, pra queimar minha língua, uma pessoa que sempre falou que essas coisas não existiam, que não dava pra aumentar, que a ciência não ia fazer isso, aumentou em 3 centímetros o tamanho do meu meninão, que não era o meu objetivo, mas já que veio, a gente agradece, né? Porque fica melhor. Mas enfim, eu não tive mais nenhum problema, tá? Em relação a isso, depois de 3 meses utilizando. O primeiro mês deu resultado, mas conforme você vai utilizando, seu organismo vai acostumando mais. E hoje, no momento que eu tô fazendo esse vídeo, 3 meses depois, eu não tenho mais problema. E eu só quero agradecer mesmo quem inventou essa fórmula aí, que é diferente daqueles azulzinhos que a gente sabe que faz mal pro coração, que a gente pode morrer ali no ato ali, aqueles gelzinhos que passa e dá alergia. Então o Roney Caps realmente funciona e é por isso que eu tô fazendo esse vídeo, para quebrar esses tabu, porque tem muitas pessoas que não falam sobre isso, mas é de extrema importância a sua vida sexual com a pessoa, beleza? Lembrando, só evita de cair em golpe, o link tá aqui na descrição do vídeo, fixado no primeiro comentário, e eu espero ter te ajudado.